Gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Iniciando esse vídeo com esse bebezão aqui no colo, porque não quer ficar em lugar nenhum, gente, só no meu colo. E olha só que eu inventei ainda, né, de começar uma faxina aqui no meu quarto. E vou aproveitar, vou organizar o meu quarto e o quarto deles também, né, de Iago e de Caleb aqui. E hoje é segunda-feira, então eu amanheci assim, gente, disposta, né, a fazer essa faxina. Minha roupa de cama aqui já tem vários dias, tá precisando trocar, e eu vou aproveitar que tá esse dia, gente, de chuvinha, um dia que vocês, a maioria, né, das pessoas amam estar quietinha assistindo. Eu não, gente, eu fico super empolgada pra faxinar a casa, né, e eu vou ver se eu vou conseguir, porque como eu falei, né, esse bebezão aqui, minha mãe, quer ficar só no colo. Ele tá gripadinho ainda, gente, eu também, a minha voz ainda não está 100%, mas eu estou bem melhor, ele também tá melhorzinho. Só que hoje tá nesse dengo, né? Hein? Olha só, gente, o cabelo. O cabelinho tá grande, precisando cortar. Só que como ele tá gripadinho assim, tava tendo febre, eu preferi nem levar pra cortar. Não foi, mãe? Aí eu vou ver se essa semana eu faço isso. Mas é isso, gente. Segunda-feira, vamos nos animar. Como é que vocês estão aí? Tá tudo bem? Estou animada também. Se tiver algum cômodo aí precisando de faxina, aproveita. Coloca meu vídeo aí na televisão e se anima também. Bora deixar nossa casa limpinha, né? Do jeito que a gente gosta. Então, eu já estou aqui no quarto. Eu vou começar a trocar roupa de cama. Quero passar um limpa-vidros nos espelhos, né? Que estão bem sujos, precisando. E aí, vocês vão acompanhando tudo junto comigo, né? Esse dia aí. Deixa eu mostrar o dia, como é que está, gente. Olha só, caindo mesmo uma chuvinha bem fininha. Eu acho que não está dando nem para vocês verem, mas aqui, ó, como tá molhado, tá vendo? E as minhas plantas que vão agradecer, né, gente? Eu mostrei no vídeo anterior para vocês as plantinhas. E eita, a gente tem roupa no varal, ó, molhando, esqueci de recolher. Mas também já choveu de noite, já tava molhada. Aí a minha jiboia tá ali ainda, ó, que eu mostrei no vídeo anterior para vocês. Eu vou pegar ela daqui a pouco. Mas elas amam, né, gente? Uma chuvinha. Olha só. Tempo bem fechado. Não tá frio, sabe? Mas tá aquele tempinho agradável. Eu amo, gente. Agora deixa eu mostrar a bagunça que tá nesse quarto. Gente, essa penteadeira tá servindo de guarda-roupa. Olha só, tanto de roupa. Eu recolhi, dobrei, gente. Mas teve uma criança, que eu não vou nem falar o nome, né? Que está aqui no meu colo, que bagunçou tudo. Aí eu tava cansada já. Só eu coloquei ali em cima. Aí a cama está assim, nessa situação. Eu vou tirar essa roupa de cama. E Caleb, gente, tirou. Oi. Foi quem que tirou as letras ali? Quem foi? Foi você? Foi Caleb. Ele arrancou, gente, as letras aqui, ó. Aí, gente, olha como ficou. Agora eu vou tirar tudo. Só que o problema é que vem a tinta junto, né? Olha só. Tem uma letra aqui, ó. Ele arrancou, gente. E jogou, foi, eu não sei nem onde tá. Acho que ele jogou fora. Porque senão eu acho que daria para colar, né? Mas eu vou ver se eu arranco logo. Aí eu tô pensando, depois eu comprar outros quadros. Sem ser assim, desse jeito, assim, desse modelo preto. Aqueles quadros normais mesmo. Tá tirando o que aí? Tá tirando o que? Aí a prova, ó, gente, que foi ele, tá vendo?
Não, não, mamãe, não arranca não. Tu quer arrancar? É. Olha a carinha dele, olha a carinha. Hein? Ó, vem e se joga. Hein? Tu cai, paixão. E só deixa a mamãe limpar aqui o quarto? Vai. Tu vai deixar a mamãe limpar o quarto? Fala, oi, meninas. Fala. Joga o beijo. O beijo. Joga o beijo pra ela. Joga. Joga. E tchau, então. Dá tchau, então. Tchau. Dá tchau. Quem dá tchau, mãe? Dá tchau. Ah, Caleb não sabe dar tchau. Dá tchau. Ei, Caleb não sabe. Caleb sabe dar tchau. Dá tchau. Tchau. Joga o beijo. Joga o beijo. Não, é você. Você jogar. Joga o beijo. Não, é pra tu jogar, homem. Nem eu não. Joga, Caleb. Joga. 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 Tchau. Meu beijo. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. Tirei, gente, a frase. Como o Caleb já tinha arrancado umas letras, e olha só. Veio a massa, né? Olha a cola na minha mão. Veio a massa da parede. Aí depois eu vou ver se eu passo uma massinha aqui, pra não ficar assim. Aí eu passei um paninho aqui, ó, nos quadros, tava bastante empoeirado. E vim também passando aqui na cabeceira, porque não precisou aspirar desta vez. Olha como ficou, gente, ficou feio, né? Mas depois eu vou ver o que eu faço aqui nessa parede. Eu tô com alguns planos pra fazer nessa parede aqui, gente. Acho que vai ficar bem legal. Mas depois, se eu realmente... Olha a tosse de Caleb, gente. Se eu realmente for fazer, eu falo pra vocês. I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. Thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Oh, show me what you can do. The way my hands feel.
want to lead you on. Not looking for something steady, not ready for that. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine, oh, show me what you can do. Make a move, the way my hands feel on your body. We were dancing in the dark. With every move I make, you're falling in love, in love, in love. The way my lips feel on your body. The way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. You can do, make a move. The way my hands feel on your body. The way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. You're
just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. What's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by. Someone save me before I pass out. I'm too lonely to be done. I'ma drink at this page. To be someone else, I would. And like all of you, I know that I'm obvious. Forget I'm made this way. But why did I stay when I had the chance? Maybe it will pass by. Someone save me before I pass out. I'm too lonely to be done in my drink at this pace. Já coloquei uma água aqui no mop, porque agora eu vou vir passando o pano aqui no quarto, gente. E eu vou usar esse produto aqui, ó. Esse IP, gente, limpeza pesada. Ele é maravilhoso, limpa super bem o piso. E dá um brilho, sabe, muito bonito. Deixa bem limpinho mesmo. Aí eu vou colocar a minha tampinha dele aqui nessa água. E depois que eu fazer isso, quando secar, eu finalizo, gente, com esse limpador perfumado aqui da UAU, ó. Flores vermelhas, que eu acho ele bem cheiroso também. Porque como eu não vou lavar o quarto aqui, né? Faz poucos dias, gente, que eu lavei. Eu mostrei lá na minha outra rede social, né? Que eu gravo também. Que é o Tic Teco. Aí eu compartilhei por lá, eu lavando aqui. E eu lavei com esse produto também, gente. É maravilhoso. Vocês podem comprar se vocês tiverem a oportunidade. Que vocês não vão se arrepender. Mas agora eu só vou vir passando o pano mesmo.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Quarto limpo, cheiroso, do jeitinho que a gente gosta. Começar a semana com o quarto todo organizado, todo faxinado, com cama posta, né, gente? Com cobre-leito limpinho, cheiroso. Não tem nada melhor, né? Eu amo, gente. E olha só, o quarto ficou todo limpo. Vocês viram que eu limpei aqui a penteadeira. E hoje eu dei uma caprichada melhor, gente. Porque aqui, eu mostrei pra vocês, né? Tava muito sujo, muito bagunçado. Eu não tenho muita coisa, gente. Já fui daquelas pessoas que gostava muito de maquiagem. Eu tinha bastante coisa, mas hoje eu sou daquelas... quanto menos, melhor, sabe? O menos é mais pra mim. Então, não tô usando muita maquiagem. Aí, eu só tenho essas coisas mesmo, algumas paletas aqui. Aqui, gente, é um perfume de cabelo da Fashion Good que eu uso. Aí, coloquei os meus pincéis aqui. E essa parte aqui, gente, não tem praticamente nada. Só tem aquelas bijuterias ali que nem presta, sabe? Vou até jogar fora depois. Só tem alguns anéis ali que tá prestando, mas as outras coisas já estão feias. Aí, aqui eu tirei pó, deixei assim, desse jeito. Aqui, gente, é pra eu colocar os meus lápis, né? Tô com outro celular na mão. Meus lápis, meus marca-texto, né? Quando eu faço o devocional. E a cama posta, a gente ficou assim. Ah, a janela, vocês viram que eu limpei também, baixei ali as cortinas. E a cama posta da semana é esta, gente. Usei esse cobre-leito, né? Que eu acho ele maravilhoso. E hoje eu coloquei essa manta nessa cor aqui cru. E pra combinar um pouco, né, com os tons de marrom... E essa cor aqui da manta, eu coloquei essas capas de almofadas. Me contem o que vocês acharam. Ali na parede ficou feio, né? Mas como eu falei pra vocês, eu vou ver o que eu vou fazer nessa parede. Se eu compro outros quadros ou se eu compro outra frase, né? Pra tá colocando aí, eu vou ver o que é que eu vou decidir. E aqui no guarda-roupa eu passei aquela misturinha também. E olha só, gente, tá vendo? Eu passei aquela misturinha no espelho. Tá vendo que fica super limpinho, gente? Super transparente, sem mancha. É maravilhosa, gente, aquela misturinha. Vocês podem estar usando também. É melhor do que certos limpa-vidros que a gente encontra aí no mercado. Aqui também neste, ó, que eu limpei. Tá vendo, gente? Super limpinho. E é isso, gente. Agora eu vou lá pro quarto dos meninos. Caleb dormiu, gente. Ele tá dormindo no sofá. Porque como eu tava organizando aqui, ele acabou dormindo lá no sofá mesmo. Aí o chão, gente, olha só. Eu tava esquecendo de mostrar. Mas tá vendo que o chão fica limpíssimo, gente, um brilho muito bonito com aquele produto. Eu finalizei com um limpador perfumado, né? Então, o quarto tá super cheiroso e eu vou fechar aqui, gente, essa janela. Porque, ó, já tá querendo ficar nublado e chover novamente, tá vendo? Neste ano tava um sol bem quente, um calor, e agora já tá mudando novamente o tempo. E é isso, gente. Bora lá pro quarto dos meninos agora. Deixar o quartinho dele bem cheiroso também, né? Pra iniciar a semana do jeito que a gente gosta. Caleb já acordou, gente, dormiu pouquinho. Eu acho que porque eu coloquei ele aqui no sofá. Ele tá tossindo muito, gente. Ele não tá acostumado, né? Achou estranho. Aí acabou acordando. Aí eu dei essa caixa de brinquedo aqui, que é de água, os carrinhos, pra ver se ele fica aqui distraído, pra eu ir lá pro quarto dar uma organizada. Aí eu vou colocar um desenho aqui, gente, mas Caleb não é de assistir, não, viu? Ele não gosta muito, não. Fica aqui 5 minutinhos e já sai. Não, mãe. Joga no chão, não. Não pode. Iago briga, tá? Iago briga. É pra brincar assim, ó. Abre as perninhas. É assim. Vou deixar ele aqui. Mas não dou 3 minutos, gente. Ele tá lá perto de mim. Vocês vão ver. A cara. Deixa eu aproveitar, né, que ele ficou ali pra eu mostrar pra vocês como tá aqui o quarto. Eu vou passar só um paninho com aquela misturinha mesmo aqui também nessas janelinhas. Por fora eu não vou limpar porque começou a chover novamente. Vou tirar essa roupa de cama que já tá suja, tirar o pó daqui. Esse de Caleb eu não vou tirar porque eu coloquei semana passada, acho que foi sexta ou foi quinta. Então não tá sujo. E eu vou até responder uma escrita que me perguntou, que eu falei nesse vlog, que Caleb não dormia aqui. E ela falou, por que, menina? Tu não coloca pra ele já ir acostumando. Só que eu quero, gente, colocar Caleb aqui pra dormir, principalmente à noite, quando eu tirar, quando eu desmamar ele. Porque ele acorda de noite ainda pra mamar. Então, quando eu tirar a mama, aí sim, eu vou começar a trazer ele pra aqui, pra ele dormir à noite. Porque assim, ele não vai acordar muito como ele acorda agora, gente, porque Caleb acorda bastante ainda. Não chega a acordar, despertar,
Mas ele procura muito, né, pra mamar ainda. Aí eu não trago ele pra aqui, porque senão toda hora eu vou levantar. Mas assim que eu fazer o desmame dele, que em breve, em nome de Jesus, porque eu quero bastante tirar, sabe? Porque ele não mama muito, gente. Ele, assim, ele só quer fazer de chupeta, sabe? Mas ele é uma criança que come de tudo, né? Então vai ser tranquilo na parte, assim, pra ele se alimentar. Já pra eu tirar, né, vai ser bem difícil, porque ele é bem viciado mesmo. Mas é um processo, né, e vai dar certo, em nome de Jesus. Aí, só respondendo mesmo essa escrita, né, que me perguntou. E não vou tirar a roupa de cama daqui, vou organizar essa parte aqui, que sempre tem uma bagunça. E passar o pano aqui também, gente, bem tranquilo. Então, bora lá. Terminei de limpar aqui o quarto dos meninos também, gente, com muita luta. Eu achei que não ia conseguir terminar, já são 12h30, vai dar já. E agora que eu finalizei, Caleb começou, a gente ficou bem enjoadinho, começou a chorar o tempo todo. Eu não sei se foi porque ele não dormiu direito ou ele tava sentindo alguma coisa, né? Eu dei até um Tylenol Baby, porque se ele tiver sentindo dor de cabeça, né, aí passava. Porque como ele tá gripado, nunca se sabe, né? Mas pensando que tá bem enjoadinho, gente, o tempo todo querendo eu, chorando...
Foi uma luta, olha lá, ó. Já tá chorando de novo. O Iago já até chegou da escola. Eu fiz um almoço bem rapidinho ali, gente. Enquanto eu limpava aqui, eu já tava lá fazendo o almoço também. Aí eu tirei a roupa de cama, coloquei esse cobre-leito mesmo, gente. Tirei o pozinho aqui, limpei ali a janela na parte de dentro. Como eu falei, eu não mudei nada aqui na caminha de Caleb. E pra aqui tirei o pó, gente. O chão tá até um pouco úmido ainda. Olha lá, tá terminando de secar, tá vendo? Mas ficou bem limpinho também. Graças a Deus, gente. Pelo menos os quartos, né, eu consegui faxinar. A sala tá uma bagunça, que eu nem vou mostrar pra vocês organizando, né, mas eu vou almoçar e ir lá pra sala organizar, gente, porque tá um caos. Decidi mostrar pra vocês a bagunça que tá aqui na sala, porque às vezes a gente mostra, assim, tudo limpinho e vocês acham, ah, que dá conta de tudo, mas não, gente, olha só. Enquanto eu tava limpando ali os quartos, olha a bagunça que tá aqui nessa sala. Aquela cortina, gente, é a cortina que era aqui do quarto de Caleb. A minha, vocês acreditam que eu não coloquei pra lavar ainda? Vou colocar agora. E pra não ficar aqui sem cortina, porque aconteceu várias coisas, gente, fiquei sem tempo de colocar pra lavar. Eu retirei no vlog passado pra vocês, né? Mas quem disse que deu conta? Não dei conta não, gente, nem de colocar uma cortina na máquina. Pra vocês verem, foi bem corrido, mas hoje eu já até coloquei ela ali na máquina, só falta ligar ela. Aí eu coloquei essa daqui ontem, né, pra não ficar assim, aberto. Mas olha só, é grandona, tá vendo? Mas daqui a pouco eu já coloco a outra que tá na máquina pra lavar. E é isso, gente. Tá vendo a bagunça? Mas eu vou organizar daqui a pouco, mas não vou compartilhar com vocês, não. Estão vendo, né, gente? Como tá bem chatinho. Acabei de dar um banho. Vou colocar pra dormir aqui. Aqui é porque ele não dormiu direito, né? Aí tá bem enjoadinho. Aí eu vou colocar ele pra dormir aqui. É, vestir a roupinha, né? Coloca ele pra dormir. E depois eu vou colocar as roupas que eu tirei da cama pra lavar. E eu quero mostrar também uma comprinha que eu fiz. E um negócio que eu quero colocar ali no hall, aqui na frente da casa. Acho que tá bem legal. Aí depois eu compartilho com vocês. Anytime you're beside me, yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. It's what you do. Tô aqui, gente, já suada. Tava ali molhando minhas plantas. Coloquei água também na caixa aqui em cima e naquele recipiente que eu tenho ali na minha área, que eu deixo pra regar as plantas. Aí eu tô cansada. A Caleb dormiu, né? Aí aproveitei pra fazer isso. Vocês lembram no vlog passado eu mostrei um lugar cheio de plantas, gente? Ali eu chamo o paraíso das plantas, né? É aqui na casa da tia do meu esposo, bem pertinho aqui de casa. Tem bastante planta, como vocês viram aí no vlog passado, quem acompanhou. E é uma planta mais bonita que a outra. E eu tenho lá, gente, duas plantas que eu comprei. Tem uma que já tem bem uns 6 meses, que é a costela de Adão. E sempre tava precisando de um vaso, né, pra mudar. Aí ela foi na cidade hoje, eu dei o dinheiro a ela. Ela comprou dois vasos. Aí ela vai colocar a planta, né, dentro do vaso pra eu trazer pra casa. Até que enfim, né? E eu comprei também, gente, deixa eu mostrar pra vocês lá. Eu comprei isso aqui. Esse negócio aqui de madeira, né? Eu esqueço o nome, gente.
para eu colocar umas plantas e eu quero envernizar ele. Acho que envernizado vai ficar mais bonito, né? O que vocês acham? E eu tô pensando em colocar lá na frente da casa. Eu acho que vai ficar bem legal. Aí eu pedi para ela comprar também 5 aqueles vasinhos meia lua para eu estar colocando umas plantas pendente. Eu também não tenho essas plantas, ela vai me dar alguma mudinha, né? E eu vou comprar outras. Aí agora o que eu vou fazer? Eu vou ter que levar lá na casa dela isso aqui novamente, porque o esposo dela que vai furar para mim. Porque é mais rápido, né? Aí eu vou levar na casa dela. Mas isso aqui eu não vou estar fazendo hoje nesse vlog não, tá? Eu vou deixar para depois, porque até eu não tô com tempo de escolher as plantas agora. Então eu só vou levar mesmo. Aí talvez eu traga a minha costela de Adão hoje. Mas já colocar as plantas aqui e colocar lá na frente da casa não vai ser hoje. Só foi mesmo pra mostrar pra vocês, né? A comprinha que eu fiz, gente. Eu tava doida atrás de um negócio desse aqui. Aí ela tem na casa dela, que o esposo dela fez. Na casa dela já tem, é linda, né, gente? Cheia de plantas lá. Aí eu acho que vai ficar bem legal aqui em casa. É ali na frente, né? Na frente lá da casa não tem nada, gente. Aí eu decidi colocar umas plantinhas lá, dar um charme, né? Num verde. É isso, eu vou lá levar na casa dela, enquanto o Caleb tá dormindo. Olha só, gente, lá vai eu levar novamente. Aí eu vou deixar lá que eu não vou ter como esperar. Já tem ali, ó, a roupa. A máquina já está trabalhando. E é isso, né? Eu vou levar, depois eu compartilho mais alguma coisa com vocês. Iago foi buscar ali as plantas lá na casa da mulher que eu falei, né? Da tia dele. E olha só, gente, que coisa mais linda, né? As plantas, gente, chega de lá maravilhosa. Quando fica aqui um pouquinho de dia, aparece que já fica mais feia. Mas tem essa planta aqui, gente, que eu esqueci o nome agora, que eu comprei também. E olha só que perfeição. Oi, mamãe, Caleb tá ali. Quer ver? Venha. Desce. Eita! Olha só, gente, ela é linda também. Aí foi esses vasos aqui que ela comprou. Ó, é simples mesmo, gente, nada de vaso chique. Né? Depois eu quero comprar. E aqui tá a costela de Adão. Que maravilhosa, gente. A que eu comprei era maior. Só que aí ela viajou e ficou feia. Aí ela me deu essa aqui. Me deu não, né? Colocou no lugar da que eu comprei. Mas já tem uma folhinha até mais nova aqui. E olha só, gente. Linda demais. Aí agora eu vou procurar um cantinho pra colocar dentro de casa, né? Mas no próximo vlog eu mostro pra vocês onde é que eu vou colocar. Mas essa daqui também tá maravilhosa. Oi, mãe. Por que essa planta se chama costela de Adão? Porque parece uma costela, não parece? Os ossos da costela? De um lado e do outro. Aí chama costela de Adão. Perfeita demais, né, gente, essa planta. Aí eu vou ver onde é que eu vou colocar. Ali em casa. Maravilhosa demais, gente, maravilhosa. Aí o negócio que eu levei, que eu falei pra vocês, o marido dela já colocou os pregos também. Tá vendo os preguinhos aqui? Aí a planta, amanhã eu vou lá na casa dela pra gente plantar as que eu escolhi. Mas, gente, tô amando demais as minhas plantinhas. Olha assim, ó, que maravilha. Perfeita, né, gente? Já à noite por aqui, gente, não compartilhei mais nada com vocês, né? Porque eu não fiz praticamente mais nada. Só fui lá no mercadinho um pouquinho, fiquei aqui assistindo. Aí decidi finalizar o vídeo, já até editei o vídeo, só tava mesmo finalizar essa parte aqui, né, com vocês. Agradecer você que me acompanhou até o final do vídeo, tá? Se você gostou do vídeo, gente, não se esqueça de deixar o like e de se inscrever no canal, se você ainda não for inscrito, tá bom? Um grande beijo pra vocês, gente. Deus abençoe a sua vida e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau. Dá tchau, mãe. Dá tchau. Tchau.